aquele... com a minha mãe. Mas seu pai é aquele gordo ali? É. Você não tem vergonha de ter um pai tão gordo? Não. Claro que não. Seu pai rouba a sua comida? Rouba. Claro que rouba. Sabia que essa semana é Dia dos Pais? Sim. O que, que você vai dar pro seu pai? Uma roupa de trabalhar. Graças a Deus ele tá precisando, porque ele chega aqui com o moletom tudo rasgado. Todo dia ele veio trabalhar sem meia. Ele vem com a roupa que ele dorme. Ele não queria trabalhar, né? Ele vai trabalhar de madrugada. E o que, que ele faz de útil? Nada, né? Ele não faz nada. Todo mundo aqui já sabe disso. Me tira uma dúvida. Você já viu seu pai sem camisa? Já vi. Ele usa sutiã? Usa. Claro que usa. Sempre desconfiei.